Olá pessoal, mais uma vez nessa feita com algo exclusivo para vocês. Vamos falar hoje acerca do que o Google faz com seu aparelho celular, sem você saber. Sim, ele te monitora 24 horas por dia, até quando o seu aparelho está desligado, acredite. Então, como eu faço para que o sistema não saiba para onde eu vou? Inclusive, isso também serve para casais tóxicos, na verdade, que às vezes o marido ou a mulher quer pegar o celular. Às vezes você não está fazendo absolutamente nada, correto? Você é uma pessoa idônea, uma pessoa correta, uma pessoa que não trai. E a gente não está falando para pessoas que aprontam, na verdade, né? Para fazerem isso, mas a gente está aqui explicitando uma situação que querendo ou não, acarreta na sua privacidade. Se você quer ter privacidade, esse é o momento de você assistir esse vídeo e tirar essa dúvida conosco. Então, você vai vir, sem mais delongas, né? Você vem aqui no Google, você vem aqui no seu e-mail e aqui vai estar gerenciar contas, né? Você vai gerenciando contas e lá vai estar o seu nome, tudo direitinho. Mas aí você vai lá em privacidades, olha aqui, privacidades. Lá em privacidades, você vai ir em histórico de localização. Vamos ler o que significa isso, né? São os controles de atividade. Os dados salvos na sua conta ajudam a oferecer experiências mais personalizadas em todos os serviços do Google. Nesse histórico de localização, isso acarreta em que, Rio? Salva os locais que você visita com o seu dispositivo, mesmo que não esteja usando um serviço específico do Google, para fornecer mapas personalizados, recomendações com base nos lugares visitados e muito mais. Então você chega aqui, se você quer realmente a sua privacidade salvaguardada, você chega aqui e desativa essa função. Essa função minha já está desativada desde 2022, 14 de setembro, correto? E também tem as atividades na web e de aplicativos, que curiosamente o meu está ativado e vamos aqui pausar também, correto? E para que serve tudo isso? Para que você não venha a ser monitorado. Tudo que você faz na web está sendo registrado. Então, se você não quer ser registrado, ter registros do que você faz na internet, aqui está uma excelente opção. O meu está ativado, você vai chegar aqui, ó, e desativa. Pausar atividade web aplicativos pode limitar ou desativar experiências mais personalizadas nos serviços do Google. Ou seja, esses serviços só servem para estar nos monitorando. Se você não quer ser monitorado, você chega e pausa. Ele vai pausar e aqui está configuração desativada. Ou seja, você dá um entendi e aqui já está aqui, ó, incluir o histórico de Chrome e atividades em sites, aplicativos e dispositivos que usam serviço. Incluir atividades de voz e áudio, ou seja, tudo que você manda por áudio no WhatsApp, no Message, etc., está sendo então guardado no sistema, né? Então vamos ver aqui como ficou. E aqui está: atividade de web e aplicativos desativado. Histórico de localização também desativado. Então aqui eu estou ensinando por A mais B que você não precisa passar dados para o Google, né? Dados desnecessários, né? Então, se você sai ou deixa de sair, isso você não tem que dar satisfação para o Google, não é verdade? Então, aí está uma grande solução para que você venha, então, ter mais privacidade. Aqui quem vos fala é seu amigo Metaverso. E espero que você possa encontrar sentido para tudo isso, clicando aí em inscrever-se para mais atualizações. Um forte abraço.